Tiro! Tem a máscara de peito? É Capitão Hitsugaya! Hitsugaya! É Capitão Hitsugaya! Hitsugaya! Eu tô falando grego com vocês? Eu? Tiro-chan! É Capitão Hitsugaya! Tiro-chan, se você se comportar, vai ganhar doce! Eu não me importo com doces! Eu não sou uma criança! Exijo respeito nesse lugar! Tem doce de melancia também. Você disse melancia? E depois de comer, adivinha só. Vai poder dormir um pouquinho. É? Ah, bem, então eu posso até aceitar. E também tirar um cochilo. Lembre-se, crianças que dormem bem, crescem bem. Mas só